vezes eu sou um pouco bagunceira, mas eu sou bem fofa. Olha, esse é o canal da Camille e eu quero que vocês curtem muito. Por quê? Sabe por quê? Porque a Camille teve muito trabalho para fazer esse vídeo que ela tá fazendo agora. É porque demorou um pouquinho para ela mandar pro YouTube. Mas eu sou mexedor e eu não gosto muito da Camille. Sabe por quê? Porque a Camille me pega toda hora. Ela me pega e eu brigo com ela e ela tá aqui do meu lado. Olha a mãozinha dela. Manda um oi, Camille. Oi, galera. Como o Pingo tava falando, eu quero que vocês curtem muito esse vídeo, porque eu quero que você dê um like e acompanhe o meu vídeo. Muitos likes. Obrigada. Um beijão. Foi só isso, mas na próxima eu vejo vocês. Obrigada.